Olá, meu povo! Muito boa tarde, Conceição do Araguaia! Muito boa tarde, você, meu amigo! Muito boa tarde, você, minha amiga! Muito boa tarde, você, trabalhador! Começa mais uma edição do programa Cidade Amiga. Agora, para você, com muita alegria, com muita paz, com muito amor, coloca o reloginho na tela, produção. Já são 12 horas e 13 minutos em Conceição do Araguaia. Peço licença para entrar na sua casa, no seu estabelecimento, onde quer que você esteja, para juntos começarmos este maravilhoso programa. O programa feito do povo, para o povo. E para você que está aí acompanhando o nosso programa, presta atenção. Daqui a pouquinho estará ao vivo a doutora Cremilda, onde ela vai falar com os nossos telespectadores, para trazer todas as respostas que está na cabeça da população em termos do que vem acontecendo nos últimos dias em Conceição do Araguaia. O Ministério Público entrou com uma ação onde exigia que os bares e restaurantes, os estabelecimentos não essenciais, pudessem ser fechados devido o alarmante, né? Aí o crescimento da pandemia do Covid-19. Isso você vai ter todas as explicações daqui a pouco dentro do programa Cidade Amiga. Vamos conversar, vamos bater um papo aqui, a doutora Cremilda e eu. A promotora de justiça daqui a pouco vai estar ao vivo no programa, para você que está aí acompanhando a nossa programação. O prefeito ontem fez uma live falando sobre esta situação das manifestações, da decisão judicial, do que o doutor Marcos Paulo Campelo decidiu, ele não gostou. Eu não tive acesso a essa live, não assisti, mas telespectadores, pessoas que acompanham o programa me mandaram. E como me mandaram, vou passar no programa, certo? Vou passar, sim, trechos que me mandaram dessa live, onde ele fala que o juiz quis fazer o papel dele, coisa e tal. Daqui a pouco vamos entrar no mérito da questão. E hoje tem sorteio. Hoje tem sorteio no programa Cidade Amiga, para você que está aí acompanhando a nossa programação. E a pergunta é: segundo a Bíblia, qual foi o primeiro milagre de Jesus? Segundo a Bíblia, qual foi o primeiro milagre de Jesus? Você sabe? Ligue 991-660-222, 991-660-222. Responda qual, segundo a Bíblia, qual foi o primeiro milagre de Jesus. Só que hoje é diferente. Você vai ligar, mandar sua resposta para esse número que está aparecendo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse número aqui, ó. Você vai mandar sua resposta para esse número. Só que hoje eu não vou ligar para você. Você que vai ter que ligar. Nós vamos fazer o sorteio. Bonitinho. Beleza. Vamos sortear uma pessoa. Ah, essa pessoa não atendeu. Não. Vamos fazer o sorteio de outra. Não atendeu. Se as três pessoas que ligar não ligar para a gente, e tem que falar o seu nome,
tem que responder, olha, meu nome é fulano de tal, eu ganhei. Aí ganhou, aí sim. Se não tiver, vai acumular para amanhã, aí amanhã vai ser duas cestas, beleza? Para você que está aí acompanhando o programa Cidade Amiga. Meus amigos de Conceição do Araguaia, é com muita honra que eu digo para você que está no ar, o meu, o seu e o nosso programa Cidade Amiga. Vamos para o nosso Dica de Saúde, enquanto eu preparo aqui a vinda da promotora de justiça, doutora Cremilda. Tchau. Muito bem, tá vendo aí, ó? Ficou atenta ao programa, ganhou, foi sorteada, ganhou a cesta e amanhã tem mais. Que coisa maravilhosa, hã? Amanhã tem mais. Eu não vou mais ligar, eu já cansei, viu, produção? Eu não vou mais ligar, não, agora eles que têm que ligar. Ganhou, ligue. Tá vendo? Foi mais rápido do que eu ligar, não foi? É isso aí. Então, para você que está aí acompanhando, eu só quero agradecer ao Papai do Céu por mais um trabalho realizado e a você que nos presenteia com a sua audiência. O nosso muito obrigado. Gente, não fica bravo com esse preto, pobre e feio, não. Porque, às vezes, a gente tem que falar o que a gente pensa, o que a gente vive e a realidade que vivemos. Amanhã, a partir de amanhã, vamos passar uma série de vídeos sobre o racismo. Uma idealização do promotor de justiça, doutor Alfredo Amorim. Várias pessoas estiveram lá e vamos amanhã começar a passar esses vídeos. Beleza? Para você que está aí acompanhando, nosso muito obrigado. Que Deus te abençoe, que Deus esteja do teu lado, que Deus esteja te protegendo. Sempre. Com muita paz, com muito amor, com muita alegria, com muita união, prosperidade. Vida longa, saúde é o que nós precisamos. Muito obrigado, meu povo. Em nome de Eduardo Queiroz e Valdeir de Queiroz, abraço toda a população de modo em geral. Quero mandar um abraço para o meu amigo lá de casa de Tábua, meu Samuel. Aquele abraço. Para você que está aí acompanhando o programa e a todos de Santa Maria das Barreiras, recebam meus abraços. As pessoas lá de São Jacinto, Novo Horizonte, toda a região da Bradesco, que Deus abençoe a todos. E a você que acompanha de todos os lugares aí do nosso país, do nosso planeta Terra, beleza? Meu povo, amanhã eu estou aqui neste mesmo horário, neste mesmo canal. Se o Papai do Céu nos permitiu, sei que Ele vai permitir, na graça e paz do nosso bom Salvador Jesus Cristo, fiquem todos com Deus. Valéria, meu amor, tô chegando pra almoçar. Um beijo.